Olá, estamos aqui hoje para apresentar para vocês o Plano Emergencial de Aprendizagem Não Presencial que foi publicado no decreto de ontem, o decreto número 687/2020. Esse decreto, ele torna as atividades obrigatórias para os nossos alunos a partir do dia 25 de maio, aonde os seus pais ou responsáveis deverão procurar as suas unidades escolares e assim buscar essas atividades impressas. Também levarão para casa livros didáticos, livros de literatura, materiais que compõem o kit escolar, para que seja possível a resolução dessas atividades no período de 15 dias. Essas atividades se tornam, então, a partir do dia 25, obrigatórias para os nossos alunos, contando como carga horária, servirão como base na frequência escolar e também na sua avaliação. Desse modo, é muito importante a participação dos pais ou responsáveis para o desenvolvimento desse processo de ensino e aprendizagem aconteça de modo satisfatório. Uma breve contextualização para vocês. Nós estamos com as aulas suspensas no município desde o dia 20 de março, e a partir de então, o município vem oferecendo, através do portal da prefeitura, atividades de apoio extraclasse aos nossos alunos, que semanalmente eram atualizadas. Entretanto, elas eram em caráter facultativo e grande parte dos nossos alunos estão, desde esse período do dia 20 de março até hoje, sem resolver nenhuma atividade, ou seja, estão alheios ao processo de aprendizagem. E nós, educadores, sabemos o quanto isso repercute na vida escolar desse aluno, o grande retrocesso. Nós precisamos manter uma rotina de estudo para os nossos alunos. Existe uma lei federal, a LDB, que nos exige que nós temos que cumprir ao ano uma carga horária de 800 horas. Desse modo, revendo as estratégias de que naquele momento a reposição se faria somente via presencial, não se confirmando a volta das aulas no mês de maio ou junho, nós então tivemos que rever e elaborar o plano emergencial, buscando ouvir a categoria, os professores, onde não vai ser utilizado nenhum tipo de tecnologia, serão materiais impressos, de fácil acesso, os pais poderão buscá-lo nas unidades e o professor terá que ir uma vez por semana até uma unidade, na sua unidade de onde ele está lotado, uma vez para preparar o material e a outra vez na semana seguinte para fazer a entrega desse material às famílias. Desse modo, nós contamos com todos os envolvidos para que esse plano emergencial possa acontecer da melhor forma enquanto estivermos, passando por esse momento tão difícil de pandemia.